Concentra, véi. Aperta. Concentra, véi. Vamos. Forte, véi. Demais. Vamos. Vamos dar a fúria, véi. Tá no bolo. Agora, amor, respirando. Você já sabe. Vamos. Concentrou. Vamos que é seu, mano. Agora, você só vai. Demais, véi. Concentra. Melhor. Lá na esquerdinha, né? Isso. Boa. Vamos, vamos. Isso. Não desiste. Come on. Isso, Fernando. Boa, boa, cara! Safado! Yeah! Caramba! Bravo demais!